Pra vocês, queria saber como é que é som de mala. Som de mala é assim, viu? Quality som e gosta debochado. Desliga a iluminação, seu Lula. Tá dentro da mão. Desligar agora, meu rei. Desliga um. Orelha 2. Segura, seu Lula. Você coloca o jumento naquele compartimento. O Lula já fechou o painel do LED. E agora vamos fechar. Não tira as peças, né, pai? Tu tira aquele outro lado ali, por favor, filho? Só puxar esse ferro aí. Aqui é som de mala, seu doidinho, viu? Quality som, aqui tem a mão de Deus. Lulinha, meu som é quality som, meu som é? Pau. Tchau.